bem perto da profissão de tanoeiro. Eu não sabia que me ia para aqui. O meu pai chegou e vai assim, olha que estou no dia 25 de junho, fez agora 43 anos, vai-se apresentar ao serviço no armazém. E assim, olhar para ele, pai, mas eu não sabia de nada, mas estás a saber agora. Nem a minha mãe sabia. Foi uma folha de jornal, uma roupa velha, umas botas velhas, pronto, vim para cá parar. Sou Gino Moreira e sou tanoeiro.